Quando ela toma corda, quando ela foi embora. Não, não é o dele não. É o dele sim. Não é o de Júnior não. É o dele sim. O Júnior não é o dele não. Ah, o Bizet está falando, né? Você quer falar? E aí, com o boi pega aí na corda. Pode soltar o boi, velho. No sertão que a gente mora é um sertão animado. A festa de vaquejada virou maior tradição. Eu joguei carrinho, eu joguei na corda, tava de bombinho. Desse jeito, vamos fechar aí. Primeiro boi pegado. É boca, é aí. Quem foi, não?